ajudando o povo aí. Você pensou um pouco, cara, acho que eu tava vendendo agora. Né? É. É isso aí, cara. Olha a galera aí, ó. Guaraná, Vitão! Guaraná, Vitão! Ó! Vamos pegar o rolê de hoje, todos os tempos! É o melhor rolê de todos os tempos de novo. Olha o Wilson, pai! Bora, bora, bora! Tá com pressa ali, ó.
Repetindo o passeio do mês Joanópolis, passado, né? De Joanópolis, sim. Esse aqui, mais uma vez, é o melhor passeio de todos os tempos. Eu também acho. Olha, um close, um close agora. E agora eu vou vir aqui, pra tem uma pessoa que vai confirmar. Não, é o melhor passeio de todos os tempos. Zerou.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doubts, not what I'm about. Have your f***ing cloud, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. I slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't.